Não? Lembrando que uma espécie litofítica, então vamos procurar nas superfícies rochosas. Essa encosta aqui... Diz aí, Sam, o que você acha? Estamos jovens, solteiros, aqui em Bornéu. O que você tem a perder? Se não ficar satisfeita, vai embora, sem compromisso. Sem compromisso. Eu ganhei muito dinheiro com este jogo. Isso? Isso é casamento. Eu vou ter que aturar cantada por 2 semanas, é? Vai. Então, você foi lá no Lucas? Fui. Ele estava num seminário sobre farmacologia botânica. Assim que acabei minha dissertação, me contratou. Um bom jeito de conseguir as coisas. Aí foi um longo fio. Eu fiz um processo todo sobre quantas árvores eu salvei. É claro que ele me queria super detalhe. Olha, se eu fiz alguma coisa um pouco... Não, absolutamente. Eu admiro você. Eu levei 10 anos para chegar onde estou. Está na cara fazer a fala, você sabe. Nossa, que delícia. Não aprendeu a cozinhar. É uma receitinha que eu aprendi no Chile. E o que foi fazer? México, eu capaz. O seguro não ia aceitar sem mim. Eu sou o tipo de seguro de viagem desde a alguém foi ver. Pelo quê? Céu, céu. Eles estão me enrolando. Como? Agora eu quero ver. Pessoal, anda. Vocês viram o ponto? Não, desde ontem à noite. Precisamos dos resultados do mês que vem, porque era apoio do FDA. Alô? Alô, estou ouvindo. Está me ouvindo agora? E agora? Está me ouvindo agora? Está me ouvindo agora? Tá difícil. Está me ouvindo agora?
Salve, salve galera, vamos para mais um vídeo Euro Truck Dinamarca. É que é um novo mod, cara, para você que tá querendo baixar no seu telefone Android. Tá, ficou muito mais maneiro, o gráfico ficou muito bom. Não sei se a imagem está boa para vocês verem, mas Não sei se foi o ano da coração, mas Não tem diferença. Paguei. Se demora melhor do que a depois. poxa, velho, por em cima. Mesmo que saia dólar a dólar. Estados Unidos. Agora tá falando a minha língua. Com $100 a mais, eu me jogo no perigo e mato aquele motoqueiro. E aí? Quantas coisas precisa para fazer? Comprar corridas de 30 graus. Mesmo enchendo um campo de futebol com essas corridas, não significa permissão para pensar em ouro. Ela nem acredita em você. Faz parte do pacote. E decide que você tem que ser honrado. Tem sempre uma história para Galera, isso aqui é um ponto que você para e carrega o telefone. Se você tirar, vai parar no mesmo local aí, ó. Aí quando você sai do telefone, vai estar no mesmo local parado o caminhão, tá? Com carga ou sem carga, vai estar no mesmo esquema que você deixar. O mod ficou bem mais leve também. Não sei se é pra mim, mas pra mim aqui ficou bem mais leve o mod. O gráfico do jogo ficou bem mais maneiro. Eu falei com o Mitchell. Você terá 1% de desconto. Eu não sei nem o que dizer. Não diga nada. Você merece. Nada disso seria possível sem o seu trabalho. Agora o caminhão tá sujo, ó. Já. Tem razão. Mas seria uma boa. Nós dois aqui subindo o rio para a maior descoberta de nossas carreiras e... Não, estava indo dormir, claro. Mas antes disso, não choveu. Temos um problema. Vê o nível d'água. Na cheia, o temporaria é perigoso. A gente podia dar meia volta ou tentar outra rota. Nós atrasaríamos 2 dias. Não temos tempo. Se não der, muito mais tempo. E se voltarmos aí que não vai dar tempo mesmo, né? Você vai ter que arriscar. Isso. Você faz ideia de que essa sua P300 é a maior descoberta na história da medicina? Que importantíssimo, Jack. Mas eu nunca fui bom em história. Quer que eu me arrisque mesmo?
somos uma tribo popular. Eu como dormir comigo e com você. Você é? Então, por que não você por aqui? Essa coisa de animais que você não sei que tem embaixo. O que é que você quer? Não. Só que você. Toma sem